Rodrigues Santos e neste canal eu vou dar opiniões sobre livros que eu leio, vou ajudar com algumas coisas, por exemplo, se vale a pena comprar um Kindle, se vale a pena ouvir audiobooks, aceito também sugestões de vídeos que vocês acham que ainda não existem e precisam de opiniões e sugestões e ajuda e espero que vejam os vídeos e espero que gostem e por favor partilhem, subscrevam e comentem.